Aqui no nosso ND Notícias também estamos acompanhando. Nós já mostramos aqui que o Tribunal de Contas do Estado bloqueou aqueles repasses daquele programa de incentivo à cultura. A gente já falou muito sobre o PIC. E ele fez isso, o Tribunal de Contas do Estado, segundo as pessoas que avaliaram essa transferência, por falta de transparência na prestação de contas. Hoje, a Fundação Catarinense de Cultura apresentou ao Tribunal de Contas do Estado um novo painel de acompanhamento do programa. Felipe Kreusch acompanhou tudo isso ao longo do dia e agora ao vivo lá da nossa redação integrada traz as últimas informações para a gente. Fala, Kreusch, muito boa noite para você. Boa noite, Márcia, a todos que nos acompanham aqui no ND Notícias. Exatamente, foi uma reunião a portas fechadas que aconteceu no Tribunal de Contas do Estado, junto com responsáveis ali pelo tribunal, técnicos e também os responsáveis da Fundação Catarinense de Cultura, onde eles apresentaram, então, esse novo painel. O painel tem o objetivo de dar mais transparência ao andamento dos projetos aprovados pelo Programa de Incentivo à Cultura, o chamado PIC. A nova ferramenta permite uma pesquisa com vários campos detalhados para trazer, por exemplo, informações sobre a proposta cultural do projeto, valores captados, as empresas que estão incentivando e também é possível fazer a busca de informações de diversas formas, como, por exemplo, pelo nome do projeto, pelo valor, pelo município, pelo ano de aprovação, além de consultar os valores aportados por cada uma das empresas. Então, tudo isso foi apresentado hoje ao TCE justamente para garantir a liberação para que essas verbas do PIC possam voltar a ser enviadas para a Fundação Catarinense de Cultura. O objetivo do PIC é justamente garantir o fomento a projetos culturais catarinenses, por meio de empresas que fazem esse investimento nesse projeto e depois conseguem abatê-lo na cobrança do ICMS, que é mensal. Márcia. É super importante esse projeto, gente. Tem que ter transparência, tem que deixar tudo acontecer como tem que acontecer, porque ele é importantíssimo para fomentar a cultura. Felipe, por favor, continue acompanhando todo esse desenrolar e a gente vai atualizando aqui o telespectador. Felipe volta daqui a pouquinho. Obrigada por enquanto, Felipe. Ele volta